Olá, meus amores. No vídeo de hoje a gente vai aprender a fazer este cravo. Material para aula de hoje a gente vai precisar da linha Refan. A cor é a 8008, verde garrafa. A vermelha 5003. Tá? É a linha Refan. Eu vou precisar de um arame já encapado. Ó, esse aqui é bem firme. Eu vou utilizar agulha 2,5. A minha tá apagada aqui, mas é 2,5. Uma agulha de tapeceiro, uma tesoura e uma cola de silicone. Vamos para nossa aula? Eu vou começar já com a linha vermelha, tá? A minha tá assim, sem o rótulo, porque já tá aberta. Então, vamos lá. A gente vai fazer aqui um anel mágico, tá? Ó, pra quem não sabe, segura aqui, faz a voltinha nos dois dedos, volta e põe a agulha aqui, passa por aqui. Esse é o anel mágico, ó. Ok? Então, vamos lá. Dentro do anel mágico, a gente vai fazer 12 pontos altos. Então, dá uma volta na agulha, ó. 12, tá? Uma volta na agulha. Tira 2, depois tira 2, tá? Dá uma volta na agulha, passa aqui dentro do anel, puxa 2 pontos, depois mais 2. Uma volta, puxa 2. Mais 2, dá uma volta, tá? A gente vai fazer essa sequência aqui por 12 pontos. Deixa eu ver quantos que eu já fiz aqui. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E 12. Puxa aqui, vamos fechar o anel. Tá? Pode puxar bem para ficar bem fechadinho assim, ó. Aqui a gente vai fechar o anel com um ponto baixíssimo aqui, ó. Bem no primeiro ponto aqui. Ó. Tá? Puxa e fecha aqui com um ponto baixíssimo. Agora aqui a gente vai subir duas correntinhas. Nesse mesmo aqui do ponto baixíssimo que eu fiz. E vamos trabalhar 12 pontos altos. De novo aqui nessa sequência, ponto sobre ponto, tá? Então, volta aqui. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, tá? E aqui fecha com ponto baixíssimo aqui na segunda correntinha. A gente fez de início, tá? Fica assim. Ó. Agora a gente vai fazer umas mais duas carreirinhas dessa mesma forma. Então, mais duas carreirinhas de 12 pontos altos, ponto sobre ponto. Vou fazer a minha aqui e já volto para mostrar para vocês. Voltei com o meu aqui, tá? Então já fiz. Aqui a gente vai fechar aqui na segunda correntinha, fecha com ponto baixíssimo. Tá, ó. Então, ficou assim aqui o anel mágico com 12 pontos, 12 pontos altos, 12 pontos altos, 3 carreiras, ó. Uma, duas, três carreiras de 12 pontos altos. Agora, a gente vai fazer o quê? Uma sequência de 12 aumentos, tudo em ponto alto. Então, sobe duas correntinhas e vamos fazer 12 aumentos, tá? Então, 12 aumentos de ponto alto. Um ponto alto, dois, ó, dois pontos altos.
no mesmo ponto, tá? Aqui, ó. Então, para cada ponto, a gente vai fazer dois pontos altos no mesmo ponto. Então, novamente aqui. Opa, escapou. Cada ponto faz dois pontos altos no mesmo ponto. Chegando aqui no final, no segunda correntinha, fecha com ponto baitíssimo. Então, aqui a gente ficou com 24 pontos, tá? 24 pontos altos. Agora, a próxima carreira, a gente vai subir duas correntinhas e vamos fazer três pontos altos, três aumento de ponto alto no mesmo ponto. Então, a gente vai dar aqui a laçada e vai fazer aqui, ó. Três pontos altos, ó. Um, dois, três. No mesmo ponto. Então, a gente vai fazer essa sequência por toda a volta. De novo, ó. Um, dois e três. Então, vai ser três pontos altos no mesmo ponto. Por toda a volta. Dois... e três, tá? Então, ele vai ficando assim, vai começar em embolar aqui, ó, mas é assim mesmo para dar o efeito da pétala. Então, três pontos altos, ó. Um, dois, três, para cada ponto, tá? Eu vou fazer os meus aqui, já volto com vocês. Voltei com o meu aqui, então, na segunda correntinha, fecha com ponto baixíssimo. Agora, aqui, vamos subir duas correntinhas novamente, tá? Uma, duas. E, novamente, a gente vai fazer três pontos altos para cada ponto, tá? Então, ó, um, dois e três. Novamente. Então, a gente vai fazer essa sequência por toda a volta. Três pontos altos no mesmo ponto. Por toda a volta, tá? Fazem o de vocês aí que eu já volto com o meu aqui. Terminei o meu, então aqui na segunda correntinha a gente faz um ponto baixíssimo. Então, lembrando aqui, a gente fez um anel mágico com 12 pontos altos. Depois, três carreirinhas de pontos altos, 12, né? Na sequência. Depois, a gente fez dois pontos em cada ponto, depois na outra carreira três pontos em cada ponto e na última três pontos em cada ponto. Então, ficando assim, ó, começando já dar formato aqui pro nosso cravo. Agora, na próxima carreira, a gente vai subir duas correntinhas. Duas correntinhas. Na verdade, três correntinhas. E vamos fazer um ponto baixo no próximo ponto. E a gente vai fazer isso por toda a volta. Então, sobe uma, duas, três. E um ponto baixo no próximo ponto. Três correntinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo. E vamos fazer essa sequência por toda a volta. Ele vai ficando assim, ó. Com esse detalhezinho aqui, tá vendo? Do cravo. Então, eu vou fazer o meu aqui e já volto com vocês. Terminei aqui a minha volta das três correntinhas e um ponto baixo. Chegando aqui no final, a gente vai fazer aqui um ponto baixíssimo aqui, ó. Na segunda correntinha. Volta aqui, tá? Ó, faz aqui na segunda. E vamos finalizar aqui
a peça, tá? Então, aqui já pode cortar o fio. Vou pegar aqui a agulha de tapeceiro. Tá aqui, pra gente esconder esse fio aqui que sobrou do arremate. Passa aqui na agulha de tapeceiro e vamos esconder esse fio. Joga lá para trás, ó, tá? Vamos fazer um nozinho aqui. Faz um nó. E aqui a gente vai esconder esse fio. Escondendo aqui ó, o fio aqui por dentro, ok? Escondeu o fio, já pode cortar esse fio que sobra aqui. Tá pronta nosso cravo. Não, fica assim fechadinho. Agora a gente vai fazer o caule do cravo. Então, com a linha Have Fun da Matiarnes, na cor 8008, que é o verde garrafa. Então, a gente vai fazer um anel mágico, tá? Então, passa aqui, puxa o fio aqui e dá uma laçada. Dentro do anel mágico, a gente vai fazer 10 pontos baixos, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Puxa o fio aqui que sobrou pra gente fechar o anel mágico. Puxa bem, pra ficar bem fechadinho, tá? No primeiro ponto aqui, a gente vai fazer um ponto baixo. Pra fechar o anel aqui. Então, um ponto baixo. Eu vou colocar aqui meu marcador. Aqui a gente vai fazer um ponto e um aumento. Então, um ponto já tá. Um aumento. Por toda a volta, tá? Um ponto e um aumento. Um ponto e um aumento. Chegamos aqui no final da carreira. Agora, se vocês quiserem contar aí, a gente tem que ter 15 pontos, tá? Ó, puxa mais um pouquinho aqui pra fechar bem aqui. Então, a gente tem que ter 15 pontos aqui. Vou contar o meu aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá certinho. Agora, a gente vai fazer uma sequência de 15 pontos por toda a volta. Então, da carreira 3 até a 11, vai ser sempre 15 pontos. Então, ponto sobre ponto, tá? Eu vou fazer os meus aqui e volto para mostrar para vocês. Então, eu volto aqui na carreira 11, tá? Então, são 15 pontos por toda a volta, vai fazendo, tá? Da terceira até a 11. Eu já volto aqui para mostrar para vocês o meu. Terminei aqui as minhas 11 carreiras, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tá? Ficando assim. Agora, a gente vai fazer uma sequência aqui de 3 correntinhas. Então, a gente vai fazer aqui, ó, 1, 2, 3, um ponto alto. Aqui no próximo ponto. Ó, um ponto alto aqui, tira 2 correntinhas e deixa a outra aqui, não finaliza, tá? De novo, mais um ponto alto no próximo ponto, tira 2 e agora ficou 3 correntinhas, tá vendo? A gente vai finalizar
as três juntas, ó, assim, ficando assim, ó. Aqui a gente sobe três correntinhas, uma, duas, três, e vamos fazer o ponto picô aqui. Eu passo aqui, ó, nas três aqui, ó, passa aqui, puxa, faz um ponto baixo. Sobre mais três correntinhas, uma, duas, três, e finaliza com um ponto baixo aqui na próxima, formando esse detalhezinho aqui, ó. Fazer de novo aqui. Então, a gente sobe três correntinhas, uma, duas, três, um ponto alto no próximo ponto aqui, tira dois, não finaliza, mais um ponto alto no próximo, tira dois, agora tira as três correntinhas que sobrou na agulha, sobe três pontos, uma, duas, três correntinhas, vem aqui nesse meio aqui, ó, dos três, tira, faz um ponto baixo, sobe três, uma, duas, três, e finaliza com ponto baixo aqui no próximo ponto. Ó, a gente vai formar esses detalhes aqui do caule, tá vendo? Vou fazer aqui de novo com vocês, ó. Então, fez o ponto baixo aqui, sobe três, uma, duas, três, um ponto alto no próximo ponto. Não finaliza, fica com duas correntinhas na agulha. Novamente, dá a laçada, faz um ponto alto, finalizando com três correntinhas na agulha, tá vendo? Finaliza as três juntas. Aí, sobe três correntinhas, uma, duas, três, e entra aqui nas três que tem aqui e fecha com ponto baixo. Esse é o ponto picô. Sobe três, uma, duas, três correntinhas, e finaliza com um ponto baixo no próximo ponto. Ó, vai ficando assim o detalhe do nosso caule. Vou fazer de novo. Então, uma, duas, três, um ponto alto no próximo ponto, tira duas correntinhas, fica com duas na agulha, novamente dá a laçada, um ponto alto no próximo ponto, tira dois, fica com três. Finaliza as três juntas. Sobe três correntinhas, uma, duas, três, entra aqui nas três e fecha com ponto baixo. Esse é o ponto picô. Sobe novamente, uma, duas, três, no próximo ponto, finaliza com ponto baixo. A gente vai fazer mais uma. Então, novamente, três correntinhas, uma, duas, três. Um ponto alto no próximo ponto, tira duas correntinhas e deixa a última, não finaliza. Mais uma, um ponto alto no próximo, tira dois, tira os três. Sobe três correntinhas, uma, duas, três. Entra aqui, no pezinho aqui, ó, puxa, faz um ponto baixo. Sobe três correntinhas, uma, duas, três. E finaliza com um ponto baixíssimo aqui, ó. Que a gente já vai arrematar nosso fio. Pode cortar aqui. Deixa um pedacinho para fazer o acabamento aqui. Puxa bem com a agulha de tapeceiro. A gente vai arrematar esse fio que sobrou, tá? Joga lá para trás sempre, ó. Do lado do avesso aqui. Aqui a gente faz um nozinho. Pode ser aqui em qualquer ponto, que é para esconder o fio, tá? Puxo aqui e pode esconder o fio aqui, ó, no meio do trabalho aqui, ó. Você vai enfiando aqui para esconder aqui o fio, tá? Escondeu aí o fio, arremate, puxa e corta o pedaço do fio que sobrou. Tá pronto o nosso caule. Ficando assim. Agora a gente vai dar sequência nas folhas, tá? Vamos fazer as folhinhas. Então, aqui,
A gente vai dar um nozinho aqui, tá? Pra fazer o primeiro nó e puxo. Eu faço assim, ó, vou fazer de novo. Passo aqui nos dois dedos, puxo aqui, ó, fica assim. Enfio a agulha aqui, puxo esse, ó, e faço um nó. Quer dizer, não faço um nó, já puxo aqui, ó, pra ele fazer o nó sozinho aqui. Que é assim que a gente vai fazer. Então, aqui a gente vai trabalhar na folha 15 correntinhas. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14, 15. No primeiro ponto aqui, ó, no segundo ponto, depois da agulha, a gente vai fazer um ponto baixo. No próximo, meio ponto alto. No próximo, meio ponto alto. E no próximo, meio ponto alto. Meio ponto alto é dar uma laçada aqui, passa aqui, puxa os três pontos junto, tá? Agora, a gente vai fazer seis pontos altos, uma sequência de seis pontos altos. Então, uma, dois, três, quatro, aí peraí que o meu enroscou aqui, pronto, quatro, cinco e seis. Depois, três, meio ponto alto novamente, igual o começo. Um, dois, três e um ponto baixo. Tá? Então, a gente vai fazer essa sequência aqui da folhinha. Então, é um ponto baixo, três, meio ponto alto, seis ponto alto, novamente, três, meio ponto alto e um ponto baixo. Aqui no ponto baixo, a gente faz mais uma correntinha para virar aqui. E do outro lado, a gente vai fazer de novo, mesma sequência, um ponto baixo. Já aproveita e já vai escondendo esse fiozinho que a gente já vai arrematando. Então, um ponto baixo, três, meio ponto alto. Um, dois e três. Seis pontos altos, então, um, dois, três, quatro, opa, peraí, deixa eu desmanchar aqui que assim, quatro, cinco e seis, três, meio ponto alto, um, dois, três e um ponto baixo aqui para arrematar. E pode fazer uma correntinha também para ficar uma pontinha aqui na flor. No próximo aqui você faz um ponto baixíssimo para arrematar e já podemos cortar o fio. Essa sobrinha aqui, ó, pode cortar aqui com a tesoura. E aqui a gente faz o mesmo processinho lá de esconder o fio, de arrematar, tá? Fazer o remate aqui. Então, passa na agulha de tapeceiro. Opa. Passa aqui. E vamos esconder o fio aqui no meio dos pontos da folha, tá? Então, esconde aí o de vocês, vai passando assim pelo meio para esconder. E ó, pode cortar a sobrinha do fio, tá?
Então, aqui fizemos a primeira folha. Agora, a gente vai fazer mais uma, tá? É a mesma forma. Deixa eu aqui. Do mesmo jeito. Então, são duas folhas que a gente vai fazer. Passa aqui um nozinho inicial, 15 pontos, 15 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pula o primeiro ponto aqui da agulha, no próximo, um ponto baixo. 3 e meio ponto alto. 1, 2, 3, 6 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. 3 meio ponto alto. 1, 2. Três e um ponto baixo. Uma correntinha, vira ao lado aqui, já vai arrematando o fio. Começa com um ponto baixo, três meio ponto alto. 1, 2, 3, 6 pontos altos. 1, 2, 3. 4, 5 e 6. 3 meio ponto alto. 1, 2, 3. Finaliza com um ponto baixo. Faz uma correntinha e arremata aqui o fio. Pode cortar aqui. E faz novamente o arremate aqui, ó. Corta esse fiozinho que tá sobrou aqui atrás. Agulha de tapeceiro. Passa aqui, vamos jogar lá para trás. Esconde aí o fio. Vai passando assim pelo meio. Para esconder, corta essa sobra. Tá pronta a nossa folhinha. Então, já temos as folhas, já temos o caule, já temos a nossa flor de cravo. Agora, a gente vai fazer a montagem dele. Então, aqui o arame que eu tinha falado para vocês, tem mais ou menos, acho que é 25 centímetros, tá? Então, o que que a gente vai fazer aqui? Vamos na montagem do nosso cravo. O arame, tá? Eu já dobrei aqui a pontinha dele, ele deve ter uns 25 centímetros, dobro aqui a ponta. A gente vai enfiar aqui na flor de cravo, tá? Sai aqui, ó, no finalzinho. E já encaixa aqui também, ó, o caule. Mesma coisa, sai aqui no finalzinho aqui. Puxar aqui o fio. Tá? Também sai aqui, ó. No finalzinho aqui. Encaixa bem aqui. A flor, ó. Pode com o dedo aqui, encaixa bem. Que é pra flor encaixar toda essa parte aqui do caule, ó, tá vendo? Pra ficar bem firme, tá? Depois eu faço uns pontinhos aqui pra ele ficar mais durinho aqui, ficar mais fechadinho aqui, tá? Agora, a gente vai encapar esse arame aqui. Então, com um fio verde, passa um pontinho, um pouquinho aqui da cola de silicone, ó. Passa aqui um pouquinho,
na ponta do arame, que é para segurar o fio aqui. Põe assim, tá? Ó. E vamos fazer esse primeiro pedacinho aqui, que é para segurar o arame. Ó. Tá? Agora a gente vai enrolando por toda a volta do. Ó, ficou bem presinho. Agora você vai só enrolando aqui. Vou virar aqui ao contrário, ó. Eu vou só fazendo assim, ó, rodando. Ó. Vai rodando o fio, o arame aqui, ó, com a flor, ó. Ele já vai subindo aqui, ó. Então você vai fazer isso. Vai enrolando. Vai ficando assim, tá vendo? Bem encapadinho o caulezinho aqui. Eu vou fazer o meu, já volto aqui pra mostrar pra vocês. Ó, já encapei toda essa parte, tá? Já tô chegando aqui no finalzinho. Aqui eu vou passar um pouquinho de cola, que é pra ele firmar aqui na ponta, não escapar, tá? É só a cola, você só passa na ponta e aqui no na hora que tá finalizando. Termina de enrolar aqui seu fio. Ficou bem fechadinho aqui. Isso aqui eu vou fazer aqui. Eu vou jogar esse fio aqui dentro, ó. Dentro do caule aqui, ó, para ficar bem firmezinho aqui, ó, não escapar. Então fica assim. E aqui eu já aproveito, ó, para dar uma laçadinha aqui, ó. Eu faço uns pontinhos assim, ó. Por dentro do caulezinho, ó, para ele ficar firmezinho aqui, não ficar escapando, ó. Vai passando aqui, ó, e vai dando uma firmadinha aqui assim no caule junto com a flor. Não aperta muito, que é pra não ficar a marca aqui afundada, tá? Vai fazendo assim, umas voltinhas assim, que é pra ele ficar durinho assim, firmezinho. E aqui pode arrematar o fio. Assim a nossa flor. Prontinha a nossa flor. Agora a gente vai colocar as folhas aqui. Aí você vê onde vocês querem, né? Melhor lugar para vocês, ó. Eu passo um pouquinho de cola aqui. Pode ser a cola pano ou a cola de silicone, ó. Põe um pouquinho aqui e gruda aqui no nosso aramezinho aqui já encapado, ó. Põe uma desse lado e a outra pode vir aqui. Aí vocês veem o melhor
O jeito que vocês preferirem aí. Ó, tem que pôr e segurar um pouquinho pra cola grudar aqui, senão vai sair, tá? Vou grudar a minha aqui e já volto pra mostrar pra vocês. O meu já tá prontinho, já colei minhas folhinhas aqui, ó. Ficou assim o nosso cravo. O aramezinho tudo encapadinho. Aqui ficou os detalhes, ó. E é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Espero ver o cravinho de vocês por aí. Até o próximo vídeo. E aqui vocês também podem optar pela cor que vocês quiserem da pétala, tá? Que foi só uma sugestão da cor em vermelho. Beijinhos, até o próximo vídeo.